E, gente, a gente está falando aqui sobre, sobre inteligência artificial, de como facilita a nossa vida, né? E eu quero saber o que vocês pensam em relação à substituição de pessoas no mercado. A gente estava conversando sim. sobre isso agora há pouco, né? É. É, é, como é que vocês imaginam isso? Vai chegar um momento em que muitos profissionais vão ser substituídos por uma inteligência artificial? Vocês acham que sim ou não? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas eu, eu acho que é. Cara, isso é uma, é uma coisa que se repete tanto na história, assim, sabe? Em termos de pô, revolução industrial, é, o momento em que a tecnologia vem para substituir determinado trabalho que precisava ser feito por um humano, né? Eu é. acho que ela vai tomar conta da coisa, saca? É, eu acho que vai ser aquela coisa, né, velho? A galera, os trabalhos mais repetitivos, os trabalhos mais operacionais, hum. ou aqueles que têm um critério de, de sofisticação um pouco menos refinado, sabe? Porque é aquela coisa, cara. Sempre vai querer, sempre, sempre vai ter um mercado. Eu acredito nisso, né? Que sempre vai ter um mercado que vai fazer questão de um trabalho artesanal, humano, refinado, assim, sabe? Porque eu acho que, do que eu vejo até o momento, as coisas que vêm das IA são umas paradas meio enlatadas, assim, Sim. sabe? Tipo, não vem pronto a coisa. Você uhum. é, precisa de um retrabalho ali em cima, ou se for usado daquele jeito, tem uma cara de enlatado, sabe? Surgiu aquele lance da, da Sora, né? Que é a. A inteligência artificial do chat GPT que é geradora de vídeos. É, é muito incrível. A gente vê os... Tipo, você comparar com um, o que era um ano atrás. Aquelas coisas malucas que a gente via. Era muito nada a ver. E hoje é um super avanço, sabe? Mas ainda assim é um super avanço que... Cara, ele é esteticamente... A, é, tem um apelo. A gente olha e fala... Nossa, isso tá muito bom. Mas você vai pensar, sei lá, num filme. Cara... A sutileza, as sutilezas, microexpressões de um ator, sabe, para dar aquele tom, daquela emoção, é, você dizer uma coisa pensando outra, é uma complexidade, uma minúcia tão absurda, assim, sabe? É, sei lá, quem já assistiu Central do Brasil? Uhum. Sim. Cara, o que é a atuação da Fernanda Montenegro Sim, naquele é. filme, sabe? Que, inclusive foi muito injustiçado de não ter uhum. ganhado o Oscar. Mas, cara, você consegue imaginar uma inteligência artificial entregando uma interpretação uhum. daquele nível, assim? Então, tipo vai ter um espaço em que ela vai ocupar, em que ela vai ser uma solução barata para quem tá em busca de uma solução barata, mas eu acho que é aquilo, assim, existe uma camada do mercado de trabalho específico humano, artesanal e minucioso que vai ser difícil ser substituído, sabe assim? Isso é o que eu enxergo. <music>